Quem vê o José assim, bem e saudável, não imagina o que ele passou quando tinha 1 ano e 8 meses. Ele acabou se queimando num acidente doméstico, dentro da cozinha da casa da família. O José, quando tinha 1 ano e 8 meses, estava com uma pessoa que cuidava dele em casa, né? E ela esqueceu o portãozinho que impedia dele ir para a cozinha aberto. Então ele entrou e, querendo a atenção dela, puxou o braço. E como ela estava cozinhando, a panela, a frigideira caiu e grudou no rostinho dele, né? Queimando aí a área, essa área do olho e da bochecha. Segundo o Ministério da Saúde, os acidentes domésticos são a principal causa de morte de crianças de 1 a 14 anos de idade no Brasil. O levantamento indica que 3.165 meninos e meninas morreram em 2019 e outras 105 mil crianças foram hospitalizadas em 2020 por causas acidentais. Em comparação aos anos anteriores, houve redução de 4,6% nos óbitos e 7% nas internações. De acordo com a Sociedade Brasileira de Pediatria, as quedas na faixa etária de 1 a 14 anos levaram mais de 33 mil crianças ao SUS em 2023 em todo o Brasil. Já o número de internações nesta mesma faixa etária passaram de 335 mil casos em um ano. Em casos de quedas, a recomendação é procurar atendimento médico. Criança caiu, seja da própria altura, bateu a cabecinha, caiu do bebê conforto, caiu de um móvel, tem que levar. Por quê? O que que acontece? Crianças, enquanto elas menores elas são, maior risco tem de sangramento craniano. E às vezes não é um sinal que você consegue perceber externamente. Então, às vezes, a criança não tem nada externo e quando a gente faz o exame, às vezes tem necessidade de fazer a tomografia, a gente encontra algum sangramento. Então, sempre que a criança apresentar alguma queda importante, tem que levar ao pronto-socorro para ser avaliado por um médico. Segundo a médica, as crianças não conseguem ter noção de perigos e é na cozinha que a maioria dos acidentes acontecem. Temos que ter aquele portãozinho que barra a entrada da criança e, muito importante, às vezes a mãe cozinha com a criança no colo e isso é muito perigoso porque qualquer líquido, né, óleo que saltar vai pegar a criança, vai atingir a criança também. Aí nós temos os utensílios domésticos, né, facas, objetos pontiagudos que podem causar algum acidente, o fogão, o forno, os líquidos quentes. Então, com certeza, a cozinha é o ambiente mais perigoso. Então, tentar deixar a criança sempre fora da cozinha, o ideal. Doutora, tem alguma dica para pais aí, por exemplo, com objetos que podem ser deixados longe do alcance de crianças? Então, o ideal, quem tem criança em casa, é sempre fazer uma inspeção da casa. Medicamentos têm que ficar fora do alcance de crianças, produtos de limpeza fora do alcance de crianças, objetos que elas possam ingerir, pontiagudos, ou às vezes aquelas pecinhas pequenas de brinquedo, bateria, pilhas, tudo isso deve ser mantido fora do alcance de crianças. E os bombeiros alertam ainda sobre os perigos de choques elétricos e acidentes em piscinas. Se você tem criança pequena em casa, existe um protetorzinho de tomada, que ele é de borracha, você compra em ferragista, é fácil a aquisição e o custo é muito baixo. Então você pode estar protegendo as tomadas, porque as causas elétricas também, a eletricidade, é um problema que realmente causa muito acidentes. A piscina ela precisa ser cercada, completamente cercada, né, com uma fechadura que a criança não consiga ter acesso ou que não consiga abrir. Quando uma criança está fazendo uso da piscina ou até mesmo um adulto, então você coloca ralos anti-sucção em dois locais diferentes da piscina para que não tenha esse problema e não cause um afogamento. Então a piscina realmente tem que ter um cuidado bem mais detalhado e com uma preocupação ainda maior.